A América Latina tem uma grande quantidade de bibliotecas, mas infelizmente, entre os títulos é muito difícil ainda encontrar escritores nacionais. E é por isso que o Plano Bienal de Atividades Brasil Solidário se consolida como uma iniciativa extremamente importante na divulgação dos nossos escritores, dos nossos títulos e da nossa cultura. Dentro dos países em que nós estamos hoje atingindo com o plano, nós estamos levando 300 acervos de autores diversificados com uma curadoria muito cuidadosa para que cheguem obras de qualidade e para que o Brasil se faça presente. O trabalho de mediação de leitura do Instituto Brasil Solidário é feito através da doação de livros com uma grande diversidade. São escritores e ilustradores renomados, premiados não só no Brasil, mas também na América Latina. Em BiblioRed recebemos uma doação de 300 livros de autores brasileiros e é muito importante porque cada vez é mais latente os interrogantes, a curiosidade que têm as pessoas em Bogotá sobre a cultura em Brasil, sobre o português. Isso permite abrir novos mundos e novas possibilidades a los lectores que visitam as bibliotecas públicas de Bogotá. Nossos mediadores de leitura e coordenadores harán uma difusão destes materiais, principalmente com niños e jovens. Esperamos também aprovechar os materiais lúdicos que fazem parte da donação em as atividades que se desarrollan tradicionalmente em la red distrital de bibliotecas públicas. En la actualidad, las nuevas tecnologías creo que se ha hecho que los niños se desapeguen un poco de lo que es la lectura. No todos conocen una biblioteca, no todos tienen el acceso a comprar un libro. Y creo que también es parte de los cambios que se han hecho a las políticas de la educación pública. Me parece que ya no se toman algunas materias que antes estaban y creo que es muy importante volver a fomentarlo, pero también desde casa como una forma de crear vínculos y apegos sanos entre los padres, las madres, los cuidadores y las infancias. ¿Tienes orejas de mariposa? Pero, ¿cómo son las orejas de mariposa? Alguns desses livros vão ficar na biblioteca do Instituto Guimarães Rosa, que recebe a comunidade brasileira que mora aqui em Santiago, né? Nós também fazemos atividades com crianças e isso é uma maneira também de manter o português como língua de herança para essas crianças que estão sendo criadas num país, né, distante do Brasil, mas é uma manutenção da língua delas, né, da língua portuguesa, a língua de herança, e também do vínculo delas com a literatura brasileira. Então, para nós, esse projeto do Instituto Brasil Solidário foi muito bom, respondeu muitas nossas expectativas. É muito interessante que essa iniciativa abra portas à tradução de autores e autoras brasileiras ao espanhol. Também abra instâncias de encontro que autores e autoras, também gestores de leitura em português desde Brasil, podem vir a Chile e repletar nossas coleções acá de saberes, de conheceres, de experiências, de relatos. Para a gente é um grande orgulho trabalhar no intercâmbio cultural a possibilidade de alguns desses escritores renomados, premiados no Brasil e no mundo, poderem também estar presentes aqui no trabalho, trocando com educadores do México, do Chile, da Colômbia, as suas melhores experiências, contando um pouco sobre sua trajetória literária, mostrando suas obras e, por que não,
mostrando que o Brasil tem escritores de excelência e que a gente pode conectar todos eles com os melhores escritores também da América Latina. Levar autores brasileiros para países latino-americanos é dar para esses países uma dimensão continental, né, que é o Brasil, do que a gente está fazendo por lá, da nossa literatura com grandes autores, com uma qualidade que não deixa nada a desejar, a literatura universal, mundial, europeia, asiática. Então, poder fazer esse movimento de apresentar a nossa cultura através da literatura infantil, juvenil, é algo extraordinário, extraordinário mesmo. Eu tenho muitos livros em espanhol, mas que estão na Espanha. Então, por que a gente não aproxima aqui nossos irmãos que falam castelhano, precisar ir para a Europa para falar dos seus livros e poder vir aqui para os seus vizinhos para poder falar desses mesmos livros. Então, parabéns aí para vocês. Creo que con la donación de Brasil Solidario se marca una hoja de ruta de la cual se pueden abrir muchas puertas, se pueden seguir muchos senderos para generar pues mayores intercambios, ¿sí? Que puedan beneficiar tanto a los lectores de la Red de Bibliotecas Públicas de Bogotá, Biblored, como a las personas que impacta Brasil Solidario. A los autores es que sigan escribiendo, síganos haciendo conocer sus palabras, no importa en portugués, no importa si las encontramos en castellano, serán muy bienvenidas para seguir fortaleciendo nuestro camino y nuestra experiencia como lectores y la posibilidad de transformar el mundo y de leerlo a través de una mirilla que es el lenguaje. Hoje eu tive o prazer de receber a delegação do Instituto Brasil Solidário, que vieram me contar parte da obra que eles executam, não só no Brasil, mas em vários países da América Latina, inclusive aqui no Chile. Fiquei muito impressionado com a abrangência e a qualidade do trabalho deles, que demonstra a força, a pujança da iniciativa privada para o desenvolvimento do país e de toda a América Latina, né, nesse sentido, porque temos questões muito similares às dos nossos vizinhos, levamos a nossa tecnologia social a esses países e recebemos também desses países novas ideias, novos projetos.